Bom dia, boa tarde, boa noite aí, gente. Como é que tá calor, ó? Ó os quero, gente, procurando a sombrinha, ó. Tá muito triste em calor, né, gente? Aí como é que tá quente, ó. Eles procurando a sombrinha pra ficar, ó. E aí, gente? Tá bravo, gente, tá bravo. Tem doisinhos saindo agora, ó. Acho que ouviu eu falando aqui, ficou com medo, ó. Ah, tudo deitadinho no sol, na sombra. Por causa do sol, gente. Com todos com Deus aí, gente. Jesus no controle.